Jion. Fala guerreiro, fala guerreira, e aí, tudo bom com vocês? Seja muito bem-vindo ao vídeo de hoje. Nesse vídeo nós vamos aprender o Kata Jion, tá? Para você que está aí procurando o Kata Jion, se você vai fazer exame de faixa ou tem interesse em saber como é os detalhes desse Kata, fique comigo até o final e nós vamos fazer o passo a passo do Kata Jion, tá ok? Então vamos pro vídeo de hoje. Vamos anunciar o Kata Jion. Temos a posição inicial, mão esquerda abraça a mão direita, tá? Nós vamos fazer uma defesa, nós aprendemos lá no catarrinha sandão, tá? Que a defesa coça o quê? Jogou a perna esquerda para trás, fez a defesa coça o quê? Olho para a esquerda, avanço na base sem cutidade, fazendo a defesa kaki o quê, tá? Então faço o maigeri, caio no oizuki, kiakuzuki, Kizamizuki, ou Sambonzuki, né? Três socos na mesma base. Olho para a direita, entro novamente, Kakiwakioke, Maigeri, Oizuki, Gyakuzuki, Kizamizuki, tá? Vou fazer uma defesa agora, Ageoke, entro, Gyakuzuki, outra defesa, Ageoke, Gyakuzuki, avanço só na defesa, Ageoke, avanço Oizuki com Kiai. Aia! Viro fazendo a defesa mandique. Abaixo o braço dando uma cotovelada. Faço o ataque kajizuki. Aí para o outro lado a mesma coisa. Defendo mandique. Abaixo o cotovelo. Entro kajizuki. Defendo gedambarai para frente. Teixou. Tá? Teixou. Mais um. Teixou. Tip. Virei mandique. Defendo em cima, tá? Com a defesa reforçada. Aí, pro outro lado, mandioque. Defesa em cima reforçada. Cruzo os braços
Rinzageri, joelhada, entro de Juketidam, Morote, avanço, aqui na defesa, Kakiu aqui novamente, Tidam, tá? Jujuke Jodam, Uraken, ataque, Urazuki, virou o Tchuke, avançou Izuki, novamente vira o Tchuke, avançou Izuki, defendo o Gedambarai pra frente, vou defender na defesa o Otoshuke, subo com a mão, desço defendendo com o antebraço, subo, antebraço, subo, defendo com o antebraço, viro, entro no Kizami, pro outro lado, vou fazer uma pegada e avanço com o Kizami. Aiá! Já me posição inicial. Cumprimentou. Os. Yeah.